Tu conhece o filme A Natureza das Coisas Invisíveis? Esse filme de 2025, escrito e dirigido por Rafaela Camelo, ele explora o universo infantil, a maternidade e o luto, mostrando a amizade entre duas meninas, nessas fofinhas aí da imagem, que são a Glória e a Sofia. A Sofia é uma menina trans, né? E através dessa amizade que nasce nos corredores de um hospital, né? E também permeia ali as crenças, né? A cultura e tudo mais do interior goiano, é que a gente vai passar por diversos assuntos, né? Assuntos bem delicados, como luto, a perda, né? Sobre identidade de gênero, também mostrado de uma forma muito delicada, né? Muito sensível. Dentre tantos outros assuntos, né? Que permeiam aí o cotidiano de cada um. Mostrando a visão infantil sobre a morte, né? O olhar das crianças sobre o luto, sobre a perda. A gente também mergulha em muitas crenças, né? Aí eles durante o filme eles vão falando sobre algumas coisas. As próprias crianças vão conversando entre si, né? Mostrando algumas crenças delas e tudo mais. E a gente vai vendo aí a questão de encomendar a alma, né? Que o pessoal fala muito no interior. Eu acho que não só no goiano, mas em vários outros, né? Aqui no Ceará o pessoal fala muito também sobre isso, essa questão de encomendar a alma, né? Depois que a pessoa morre, essa coisa dos espíritos, né? Alguns espíritos aparecerem para certas pessoas, né? No filme, né? A gente vê eles falando, são espíritos que não tiveram alma encomendada, espíritos que vagam, espíritos que estão no purgatório, etc, né? Então, assim, cada um, né, cada local tem a sua crença, né? Tem as suas histórias, tem a sua cultura, né? E cabe a gente respeitar, né? E entender porque cada local, né, tem a sua visão sobre a vida. A gente vê também a questão das benzedeiras, né? Aqui no Ceará a gente vê muito isso. Eu, quando era pequena, minha mãe levava muita gente na benzadeira, né? E ela rezava com aquelas folhinhas, né? Que eu não vou me recordar o nome agora, o nome daquela folhinha. Se alguém souber, coloca aí nos comentários, porque eu me esqueci completamente. E eu me lembro que elas rezavam, né? E a gente realmente ficava curada, né? E tudo mais. Então, assim, claro que muita coisa pelos remédios, né? Claro, pela ciência e tudo mais, né? Mas também tinha a coisa da fé, né? Dos meus pais e tudo mais, né? Aquela coisa